Item 10, processo 48.500, 3601, 2013, 92. Resultado da audiência pública número 105 de 2013, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para revisão extraordinária dos limites do indicador de continuidade frequência equivalente à interrupção da unidade consumidora, dos conjuntos de unidades consumidoras da Companhia Hidrelétrica de São Patrício para o período de 2014 a 2016. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Em 10 de novembro de 2012, a ANEEL publicou a resolução a qual estabeleceu o limite de DEC-FEC para os conjuntos de unidades consumidoras da CHESP para o período de 13 a 16. Em 17 de 4 de 2013, a CHESP solicitou a revisão extraordinária do limite do seu indicador de DEC-FEC, alegando a deterioração do sistema supridor. A distribuidora solicitou também o agendamento de uma reunião com a SRD para tratar do pedido, a qual foi realizada em 21 de 6 de 2013. Na reunião, a SRD solicitou mais detalhes quanto ao problema no suprimento enfrentado pela CHESP. Em 25 de 6, a CHESP encaminhou à ANEEL as informações complementares. A nota técnica 204 da SRD, de 22 de 8, contém a análise do pleito da CHESP e apresenta a proposta de revisão extraordinária do somente dos limites de FEC para o período 14-16 a ser submetido à audiência pública. Apresentou, né? Isso já foi feito. Em 2 de 9 de 13, o processo foi a mim distribuído. Em 7 de 9, a diretoria deliberou pela abertura da audiência pública para a discussão do tema no período de 20 de 9 a 21 de 10. Nota técnica número 236, de 18 de 11, avaliou as contribuições apresentadas na AP e propôs limites de DEC-FEC para a CHESP para o período de 14-16 e ao relatório. Procuradoria. Trata-se de resultado de audiência pública de definição dos valores de DEC-FEC em relação, de FEC em relação à CHESP, período de 14 a 16. Fundamento legal está no artigo 4º, incisos 14 e 16 da lei do decreto 2335, o artigo 20 da lei ou da resolução normativa 395 da ANEEL, no artigo 3º, inciso 19 da lei 9427. A matéria foi precedida de audiência pública por força do artigo 4º, parágrafo 3º da lei 9427. A Procuradoria examinou-se a minuta de resolução sob aspectos de legalidade e entende que a proposta está em condição de ser deliberada pela diretoria. Na proposta colocada em audiência pública, a SRD entendeu que a situação do indicador FEC da distribuidora é realmente crítica, tornando difícil o cumprimento dos limites definidos pela resolução autorizativa 3663 de 2012, dada a instabilidade do suprimento da distribuidora. Assim, foi proposta a manutenção do limite de FEC 2013 para os anos de 14 e 15, retornando à trajetória original em 2016, quando há previsão de entrada de operação de segundo circuito da linha de transmissão Barro Alto Itapaci, cujo prazo previsto para conclusão é de 30 meses. No leilão realizado aí há pouco mais de uma semana, a própria CHESP se inscreveu e apresentou proposta para essa linha de transmissão, mas não foi vencedora, foi um outro consórcio. Ou seja, o problema é tão grande que a própria distribuidora criou uma empresa para disputar essa linha. Para a citada audiência pública, foi recebida uma contribuição encaminhada pela própria CHESP. A distribuidora apresentou nova proposta de limites para seus indicadores de DEC-FEC, argumentando que a piora do desempenho do suprimento nos últimos meses torna necessários indicadores ainda maiores que os solicitados anteriormente à audiência pública. Adicionalmente, a CHESP reiterou o seu pedido de alteração do limite de 2013, qual foi negado pela ANEEL previamente à AP. Nesse novo pedido, a CHESP propõe recalcular em janeiro de 2014 todas as compensações pagas ao longo de 2013, com base no novo indicador, e fazer um encontro de contas com os valores já pagos com o indicador antigo. Caso algum valor tenha sido pago mais do que para os consumidores, a proposta da distribuidora é de abrir mão desses valores. No entanto, os novos limites valeriam para a operação de dezembro do quarto trimestre e do ano de 2013. Quarto trimestre de 2013. A CHESP também pleiteou novos valores de DEC-FEC mais elevados que o pedido inicial em razão da deterioração do suprimento, conforme já disse. As figuras mostram aí que foi submetido à audiência pública e os propostos pela CHESP. É um histórico de DEC. Depois tem o caso do FEC, que é onde a situação é muito pior. Observe que vinha numa trajetória de declínio a partir de 2008, foi isso até 2010, depois começou a subir, piorando cada vez mais. Aqui, estou no item 11, com relação às contribuições apresentadas, a CRD avaliou que, de fato,
A situação do suplemento se agravou sobremaneira no terceiro trimestre de 2013, pós-publicação da nota 204, conforme mostra a figura 3, que compara a média móvel de julho de 2012 a junho de 2013 com a média móvel de outubro de 12 e setembro de 13. Ou seja, depois da audiência pública, a situação piorou mais ainda. Pode ver com especialmente a barra vermelha, a segunda, mais à direita. Entretanto, a SRD avaliou que, para o FEC, já houve uma proposta de flexibilização do indicador na P105, razão de sua histórica apresentar-se muito superior à média Brasil, com tendência de piora. Não concordo com a SRD, pelo menos na íntegra. Se a ANEEL sabe quem é o causador do problema e ela tem que atuar e não simplesmente passar o problema para o distribuidor, quando se sabe que as compensações do distribuidor não são bem inferiores ao ressarcimento feito pela distribuidora. Lá em uma reunião que tive com um empreendedor, o ressarcimento feito pela supridora não chega a 10% do ressarcimento feito pela distribuidora. Assim, entendo que deve ser mantido o patamar do FEC apurado em 2012 para os anos de 2014 e 2015, retornando à trajetória original em 2016. Quanto ao DEC, isso eu concordo com a SRD, de que não precisa qualquer alteração. Se a proposta da SRD era manter 2013 para 2014 e 2015, a minha é voltar, era isso, né, a proposta de vocês, é voltar a 2012. Né? Dá um valor um pouco maior, que é o número aí em vermelho, no gráfico do item, da figura 4, mas não, ao contrário do que eu pensava originalmente, de mexer também em 2013, e isso acho que não faz sentido mexer em números já realizados. Eu sei que o ressarcimento feito pela distribuidora agrava muito a situação, mas não é prudente mudar em coisas já realizadas. Nisso eu também concordo com a SRD. Só no item 16, a SRD encaminhou a SFE, memorando em 14 de 11 de 2013, relatando os problemas representados pela CHESS para a investigação da SFE. A área avaliou que a situação do sistema de suprimento em questão é inaceitável, devendo ser identificadas e mitigadas as causas do desligamento com a maior brevidade possível, com o que concordo. Espera-se que com a atuação da SFE, a recente piora do desempenho do suprimento da CHESP, que afetou o DEC, seja corrigida e ao mesmo tempo que a CHESP reverta a trajetória acentuada para piora observada no seu indicador DEC interno nos últimos anos. Quanto ao pedido de alteração de 2013, a SRD avaliou que o mesmo não deve prosperar, isso eu já falei antes. Eu antes pensava em modificar isso, mas pensando melhor, acho que isso não deve ser feito. Diante do exposto do que consta do processo, voto pela aprovação de resolução que estabelece para a CHESP a revisão extraordinária do limite dos indicadores de continuidade coletiva dos serviços da distribuidora de energia elétrica nos seus aspectos de duração, que é o DEC, de frequência, que é o FEC, para os conjuntos de unidades consumidoras, distribuidora para o período de 2014 a 2016. É o voto. Em discussão. Então, aqui a proposta é exatamente esse gráfico que está no item 15, não é isso? 15 ou 16? 15. 15, isso. Quer dizer, o DEC quase que segue a sua trajetória normal, o FEC é que isso. Dá esse degrau a mais aí, voltando lá próximo de 2010, né, que foi a trajetória. E aí decai de uma maneira acentuada. Que é quando entra a obra, né? Que é quando entra a obra para 2000. Você está colocando, Edvaldo, que as interrupções não são devidas à CHESS, mas sim ao suprimento de energia. Aí com essa obra que em 2016 já vai estar em funcionamento, logo espera-se que as interrupções sejam cessadas e aí sim está correto a praticar o DEC, que é o de 1705. Exatamente. Justiça seja feita, critico muito aqui quando a gente fica trabalhando com números não reais. Nesse caso, o pedido da empresa foi atendido de maneira rápida, porque isso começou já em abril, maio, em junho já tinha tido reunião, a área já tinha feito a nota técnica e agora a gente já resolveu o problema. Não me lembro de uma outra situação em que a gente tenha alterado os limites de ECFEC de uma maneira tão rápida, a não ser depois de recursos e etc. E aqui, pelo que eu estava olhando aqui nos outros gráficos, esse patamar 2016 é exatamente o patamar que estava na trajetória. Isso. Ou seja, você só dá um deslocamento aqui para os anos 2014 e 2015, pelas razões. Isso. E 2016 se alcança o que estava previsto lá na trajetória.
aqui. Mas espera aí, a trajetória não é o gráfico da figura 2 que está abaixo do 10, não? Figura 2. É, mas... Isso aí foi proposto pela área. É o verde, né? É o verde. Ah, tá, é o verde. O outro verde é proposto pela empresa. Vai dar o 1705, né? Da área. Chega exatamente o 1705. Isso. Ok. Em votação? Voto com o relator. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela aprovação das alterações aí, da revisão extraordinária dos limites de indicadores DEC e FEC para CHESP, para os conjuntos de unidade consumidora da distribuidora, válidos para o período 2014 a 2016. Próximo.